Bom dia, bem-vindos a mais um Galpão Nativo. Bom dia, o programa de hoje está super especial. Vamos receber João Luiz Correia, um dos maiores representantes da música fandangueira do Rio Grande do Sul. Eu agarrado um fiquei sem modo de jeito nos braços dessa cheira. Também vai estar com a gente o maravilhoso Samuca do Acordeon, um baita gaiteiro. Ele encanta as plateias com chamamés, choros, valsas, tangos, diversos estilos. E no mês das crianças, acompanhamos uma aula que ensina a gauchinhos e gauchinhas os primeiros passos da cultura do Rio Grande. Bem-vindo, Samuca. Obrigado. Vim até com um pelego no meio dos dedos aqui. Esse é o Galpão Nativo.
Bueno, bem-vindo. Bem-vindo aos meninos também. Conta para nós. Como é que a música chegou muito cedo na tua vida, né? Desde criança. Quando tu decidiu que esse era o teu caminho profissional? Eu, na verdade, não decidi muito, porque eu nunca tive muito aquela coisa assim de gostar de um instrumento. Eu tinha ganhado um acordeãozinho pequenininho quando tinha uns 4, 5 anos e nunca dei muita bola. E o pai queria que eu jogasse bola, né? Queria que eu fosse jogador de futebol. Típico. E eu não dei pra coisa. Consegui. E aí um dia ele... Ah, tem uma aula de gaita lá, tu não quer ir? Aí eu fui. Um professor lá da minha cidade, Santo Antônio da Patrulha. Rivadavia Barreto. E aí comecei com ele aí, com uns 13 anos por aí. Gostei. E tô até hoje tentando aprender. Samuca. Tem uma canção que diz assim... Foi nos bailes da vida... Que muita gente boa pôs o pé na profissão. Tu já tocou no Quero Quero, Tchê Guri. Como é que foi esse começo? Ah, é uma grande escola, porque a gente trabalha com diferentes públicos, tem aquele desafio, né, de primeiro do número de shows e bailes, né, 4, 5 por semana. Então, mesmo que a gente não queira, é uma escola, né? Hoje tô um pouco vadio, assim, desisti do baile, né? O teu último disco, perdão, o disco Um Pouco de Tudo, que foi lançado em 2010. De Tudo Um Pouco. É parecido. É a mesma coisa, só muda a ordem, né? Um pouco de tudo. Nesse De Tudo Um Pouco tem samba, tem choro, tem chamamé, tem tango. São estilos que eu trabalho mesmo profissionalmente, apesar de ter começado com a música gaúcha, mas sempre gostei. Hoje trabalho bastante com choro, com tango, com samba. Então são estilos que também se usava muito acordeon. Por exemplo, o samba e o choro, até a entrada da bossa nova, eles tiveram... O acordeon teve muito presente na música brasileira. Lindo disco, parabéns. Muito obrigado, Brito. Vamos escutar mais uma música? Vamos. Vou tocar agora uma música que tá no CD também e tá no DVD agora, inclusive é o nome do DVD, que é um choro. Fala agora. Fala, acordeona. Fala, então. Thank you.
A gente faz um pequeno intervalo e volta em seguida com mais Samuca do Acordeon. E ainda hoje, João Luiz Correia. A gente já volta. Eu tenho gordição de lombo pronto pra qualquer peleia. Eu tô grandão, já consegui sair do zero. E é por isso que eu não quero ver ninguém de cara feia. É só escutar o som do mar. Thank you.
Mas olha, isso num baile, duvido quem não dance. Não vai, não fica ninguém sentado. Tem até uma parte da música que a prenda pode encostar a cabeça no ombro do peão e depois volta tudo de novo. Estamos de volta com o Galpão Nativo e o Samuca do Acordeon. Samuca, no bloco anterior a gente tinha falado do teu DVD. Fala agora. Então, nos conta um pouco o que, que tem de... Foi um projeto aí que a gente armou junto aí de levar um pouco dessa ideia que já tinha tido no CD, né, para um DVD. Porém, com algumas composições, maioria, na verdade, composições novas, e regravei duas músicas também do Geraldo Flack, que é um grande pianista, e a primeira música que toquei no programa Rancheirinha é dele, tá no DVD. Então, foi levar para a imagem também, né, pra essa parte visual também, essa fusão aí, que é o meu trabalho, que é a mistura do vaneirão com choro, com a música argentina, uruguaia, essa mistura aí, né? Tá no DVD. E é o primeiro DVD aqui no Rio Grande do Sul de acordeon também. Samuca, foi gravado aonde e quem é que estava contigo? E aproveitando o gancho, quem é que está tocando aqui contigo? Você não precisa saber, quem está em casa não precisa saber quem são. Bom, falando já, quem está aqui primeiro, Sandro Bonato na bateria, Christian Esperandir aqui no teclado. São músicos maravilhosos, grandes amigos aí, a gente tem feito muitos trabalhos juntos. Então, são coisas que a música nos dá, que são gratificantes, né? Então, essa parceria aqui é... Gravou também no DVD o Lucas Israel, contrabaixo. Aí tiveram as participações de Luiz Carlos Borges, com um vaneirão junto lá, Arthur Bonilha, Rafael Ferrari também, que tocou esse vaneirão aqui que eu fiz pro Borges, que é o De Novo Pra Véio. E eu fiz um choro em homenagem pro Rui Biriva. Eu toquei muito tempo com o Rui, foi um grande amigo, e aí eu fiz um choro que se chama Choro pro Rui. Então tem participação num regional de choro mesmo, que toca no DVD. E podemos ouvir o Choro pro Rui? Olha, não tá ensaiando, mas eu toco um pedacinho aqui. Então. Vamos ver. Quanto tempo tu tocou com o Rui? Eu toquei, eu acho que quase uns 3 anos por aí. O último show dele, eu toquei junto. Nós sabemos que tu também fez participações na música gaúcha, na música nacional. Bueno, Rui Biriva, Renato Borghetti, Ângela Maria. E agora fiquei sabendo que por último até Gilberto Gil. Isso. Que maravilha, né? Foi uma grande surpresa, sim, receber o convite para fazer esse show junto com Gilberto Gil lá no Ibirapuera, em São Paulo. São coisas que eu, como acredito em Deus, acredito na música, acredito que esses dois me deram esse presente, né? De tocar com um grande artista, não só por ser ele um cantor famoso, mas a pessoa que ele é, a consciência que ele tem da arte, enfim, o respeito com tudo, o respeito que ele tem com a música gaúcha. Por Porto Alegre, é cachaça, pelo Rio Grande, né, do Sul, por... Aqui em Porto Alegre lugares. É o seguinte, a gente tem uma roda de choro que acontece todas as terças ali na Lima e Silva, no bar Parangolé. Então quem gosta de choro, todas as terças, 8h30, a gente está por ali fazendo um chorinho ali. Eu gosto sempre de salientar essa história do choro, porque quando comecei a tocar choro, houve um certo preconceito. E, na verdade, o choro está presente na música do Rio Grande do Sul, está presente na música do Brasil inteiro. O nosso vaneirão, ele tem influência do choro. Então, ele é gaúcho também. E
é o que eu estou tentando trazer, né? Querido, muito obrigada pela tua presença. Os meninos também sejam sempre bem-vindos aqui. Obrigado, Samuca. Obrigado para vocês. E sem dúvida a gente quer escutar mais umas quantas. Músicas maravilhosas. 7 ou 15. Toca mais uma para tá, nós. Eu fiz em parceria com o Diamandu Costa um choro, que a gente homenageou um outro choro do Altamiro Carrilho, grande flautista que nos deixou há pouco tempo aí. Então ele fez um choro que se chama Deixa o Breque Pra Mim. E nós fizemos O Breque É Teu. Olha só. Vamos lá então. Vai Vamos lá. Ver. Das crianças, o galpão nativo não podia deixar de se encontrar com os pequenos que desde muito cedo já convivem com a cultura regional gaúcha por meio das danças tradicionais no CTG Gildo de Freitas. Nosso objetivo esse ano é esse aí, trazer todas as crianças
o maior número possível de crianças do bairro para conhecerem o Gil. Quantas crianças hoje participam dessas danças? Hoje, no total, a escolinha está com 37. Vitória, e tu dança desde assim, bem pequenininha, assim? A tua mamãe te trouxe para cá para dançar? Daí tu começou a gostar da música gaúcha? E tu canta música gaúcha, assim, quando dança? Me diz, por exemplo, assim, uma. Maçanico, Chocos Carrelinho, Simbola Judão Velho e Pezinho. E qual dessas tu gosta mais? Chocos Carrelinho. Como é que é? Como é que é? Me ensina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É que cada dança tem um número certo de pares. Sim. O carreirinho, ele é 7 passos. Sim. Numa figura. Numa figura. Na primeira figura. E na segunda figura, ele é 3 passos e um chute. Como é que é assim? Vamos ver, me mostra. É. Conta um pouco para nós, Fra, como é que é a rotina dessa gurizada aqui no CTG. Gilda de Freitas. Para os pequenos, assim, a gente sempre faz a base para eles. A base. É simples, as coisas simples, porque aí vai aumentando, a dificuldade vai ficando maior. Sim. Eu danço no grupo juvenil junto com eles. Daí eu já passei por eles, já fui um desses pequenos. Eu acho isso muito importante para não acabar a cultura, né? Nós temos que ter isso aí para eles terem. Para fortalecer ela, porque acabar é impossível, né? Acabar eu acho que não acaba, né? Que nem agora estamos com o projeto de chula, declamação, junto com a Mirim, a Invernada. Isso é muito importante para as crianças. Tô bem gordo e são de lombo, pronto pra qualquer peleia. Eu tô grandão, já consegui.
e é por isso que eu não quero ver ninguém de cara feia. Para o Magelão, escutando o toque da gaita do campo. Se a gente não tem os trocos, não se pode ser feliz. E pra mostrar que eu já não tô pelas carona, vou dar de mão na cordona, vou cantar os versos que fiz. Não tenho rabo, eu comando do meu couro, não é nenhum desaforo, tô esbanjando só que é meu. Passei vergonha, desespero e precisão, só que agora eu tô grandão e hoje quem paga sou eu. Eu tô grandão na caricia, nenhum tombo, tô bem gordo, só de lomo, pronto pra qualquer peleia. Eu tô grandão, já consegui sair do zero, e é por isso que eu não quero ver ninguém de cara feia. Eu tô grandão na caricia, com 14 anos de carreira, quase debutando, né, João? Prazer para nós estar com vocês, né, nesta manhã de sol. Esta manhã de sol maravilhosa. Quem está tomando um bom mate ou preparando aquele churrasquito. Salud. E nós preparando uma música para vocês sempre, né? Bem acompanhado, né? Olha só, quanta... É a gurizada do camperismo que me acompanha. Gurizada do camperismo. É, começando pelo baixo lá, o Jorginho, lá de Cruz Alta. Jorginho. E o batera também de Cruz Alta, o João Maciel. E também ali, direto da velha capital de Viamão, é o Luciano Flores. Luciano. E também o Juliano de Paula Borges, lá da Soledade, meu conterrâneo. E Lincoln Ramos lá, de São Luís Gonzaga, missioneiro. E João? Luiz Correia, para serviços leves e algumas marcas. João, são 220 shows por ano, meu amigo. Nossa, é muito show, né? Pois é, a gente sabe que a gente não para, às vezes, para pensar quantos shows faz, porque todo mês você vai tocando, depois a contabilidade é você que fez para a gente. Só em setembro, 33, né? 33, nesse mês do gaúcho mesmo. Recorde! Eu acho que é, a gente já fez em outras épocas 35 shows, né? Mas bárbaro. Esse ano, 33 shows, acho que tá bom, né? Nas épocas de moço? Eu acho que às vezes a gente tem... Não, acho que temos que arrumar uns pila pra Guaiaca também, né? Tá tu certo. Sabe que sempre é bem-vindo, né? Sim. Pra botar os boi no pasto. João, dá pra dizer que esse carinho com a música fandangueira, esse apego com a música tradicionalista também, daqui, tudo isso que envolve aqui o Rio Grande do Sul, qual é o segredo de tanto sucesso? Eu acho que o segredo maior é tu fazer aquilo que tu gosta, né? Sim. E tendo no sangue, então eu já sou de família de músicos e quase todos aqui que me acompanham hoje, a gurizada também são especialistas em tocar para o povo dançar. Então acho que isso favorece a gente, porque daí tu faz com gosto, né? Porque tocar a quantia que a gente toca, se tu fizer só pela profissão, não aguenta. Tu tocou em vários, cantou em vários grupos aqui do estado, né? Eu toco gaita desde os 6 anos de idade, né? Meu pai já tocava e sou de família de músicos. Minha mãe é irmã do Gildinho dos Monarcas, Chiquita, do Bordonês. Então a gente é de família de músicos. E eu comecei a tocar como profissional em 90, né? Quando fui para Erechim, então estão fazendo 22 anos. E lá fui tocar com os veteranos em Erechim, que era um conjunto de um primo meu. E depois eu vim para Porto Alegre em 93, onde participei com Bonitinho, com o Eco do Minuano. E depois toquei com o Tia Barbaridade de 94 até 98. Foi quando depois eu gravei o Camperismo 1, que tem o Fandango em Soledade, o Bagual Corcoviador. E graças a Deus aí estourou no meio da nossa música gaúcha. E como é que foi, assim, encarar esse trabalho solo, depois de participar de grupos importantes? É, eu acho que quando tu começa, não tem o projeto, praticamente é o sonho, né? O sonho, projeto poucos, porque tem o sonho aquele de tu poder montar algo, uma banda, e poder fazer aquilo que tu quer fazer, que é a música de baile. Mas eu sempre tive comigo um estilo focado nos meus trabalhos de tocar a música dançante. Música dançante.
essa música dançante que se dança aqui no Rio Grande do Sul, que se dança no Mato Grosso, que se dança em Santa Catarina. Aonde esses shows, os shows que vocês fazem? No Paraná também. Aonde são, que lugares são mais pedidos? Existe um mercado maior? Existe, o Santa Catarina é muito forte para nós, né? Acho que sim, sim, é verdade. 40% da nossa agenda, quase, se tu olhar no nosso site aí, é Santa Catarina. Acho que entre Santa Catarina e o Paraná dá 70%. Olha só que bom. E depois aí, o Rio Grande do Sul, hoje a gente toca bastante. E também aí nas colônias gaúchas que temos em São Paulo, Bahia, Mato Grosso, Brasília, Distrito Federal, né? Que também foi em junho. É, onde tem a colonização de povo gaúcho, que aí, para matar a saudade, levam a nossa música. E esse povo está espalhado pelo mundo, né, João? E hoje é espalhado pelo mundo, né? Essa nossa cultura. E eu acho que vocês estão tendo aí, com certeza, uma sorte grande também nesse programa de vocês, que vai ter uma audiência fenomenal. Porque o povo nosso é carente. Através da TV, né? É carente. Hoje poucas rádios tocam, poucas TV fazem programa, principalmente no horário nobre, que nem vocês estão fazendo. Eu posso pedir uma música. Tem uma música que eu gosto muito, especialmente. É mais ou menos assim, ó. Chicamali, cafeado, velho, onde morena retaca. Loirinha retaca, hein? Pode ser? Pode ser. Vamos fazer então, Muratinho. Vamos.
E a gente volta logo após o intervalo com mais música e bate-papo com João Luiz Correia. Já voltamos. Se enganchava na diaspora sobre a volta do pescoço, cortando o couro com pelo, tirando as cadeias naquele inverno danado. Com o meu cebolão regulava 11 picos. Estamos de volta aqui no Galpão Nativo, na TVE, com João Luiz Correia e o grupo Campeirismo. Guris, assim ó, eu tava vendo, são 14 CDs, 4 DVDs,
Disco de ouro, disco de platina. Meu Deus, o que que vem por aí? E DVD de ouro também, né? DVD de ouro, é. Dois. É. Conta pra gente, assim, o que que tá vindo a caminho? Qual é a próxima surpresa? A gente, acho que no trabalho, quando tu grava, tu sempre grava um trabalho, vai gravando um, gravando outro, tu não para pra pensar, assim, o que tu vai adquirindo, né? E só quando a gente participa, assim, do programa, quando vocês fazem essa busca, né, na nossa história, que daí a gente até cai a ficha. Né? Sim, sim. Mas a gente, cada disco que grava, tem sempre aquele pensamento que uma música, pelo menos, caia no agrado das pessoas, né? Mas acho que a música, para cair no agrado, assim, ela tem que ser uma música espontânea, né? Aquela música que vem ao natural. Porque eu sempre fui contra aquele negócio de forçar uma música para tocar na rádio, né? De pagar, de fazer algo assim como as gravadoras grandes de São Paulo fazem. E mais, né? De acordo com a inspiração mesmo, claro, né? Claro, e do gosto das pessoas. Porque daí a música vem e não morre, né? Claro. E então a gente grava um disco, já lança um, e como a gente teve um CD passado, o Gauchão de Apartamento, que foi uma música que ela não foi apostada por gravador e nem por nós, ela veio sozinha, né, e puxou o disco. E agora nesse disco novo tem Eu Tô Grandão, aí a música que toca bastante, Cachorro que Come Ovelha, outra vaneira que toca, que é minha sátira também, que eu gosto de gravar algumas coisas minha sátira, né? E daí, agora temos o disco novo que tá chegando, agora em mês de outubro, né? E as pessoas já podem acessar o nosso site aí, já tem a música nova, que é Cambicho na Internet, que é uma sátira também. E bem e assim, ainda mais essa atrativo. Música fandangueira, que é o estilo, né? É uma música de baile, né? Eu acho que é o nosso estilo aqui do Sul, né? Eu acho que é a cultura do nosso povo aqui, certo, né? João, o que que nós vamos escutar mais? Pois agora podemos trazer uma milonga. Ó, só porque a gente falou em fandangueira, mas é milongão, né? Milongão, estilo de fronteira, assim, né? É, lá da Santana, Livramento, Ribeira. Vamos lá, então. Vamos ver. China malvada, bem recuos de momentos então. Por entre tantas, o toque dessa milonga, que vez em quando acalenta o meu pobre coração. Aquele amor que parecia não ter fim, tão de repente se sumiu na imensidão. Qual o motivo? Lhe pergunto nesta hora. Porque China foste embora, me deixou na solidão. Sem ao menos dar adeus, você partiu e me ficou. O coração vazio, o frio da madrugada. Seu perfume, meus pelegos, que não sai vivo a sofrer. Com a lembrança de uma China malvada. Sem ao menos dar adeus, você partiu e me ficou. O coração vazio, no frio da madrugada. Seu perfume, meus pelegos, que não sai vivo a sofrer. Com a lembrança de uma China malvada. Com a lembrança de uma China. Sempre a fiz sorrir, você só me fez chorar. Quem sabe um dia, pelos caminhos da vida, eu possa vê-la pelo barco a regressar. Desconsolada, sofrendo da mesma dor, implorando meu amor, me pedindo pra voltar.
adeus, você partiu e me ficou o coração vazio no frio da madrugada. Seu perfume, meus pelegos, e não sai, viva sofrer ou a lembrança de uma China malvada. Sem ao menos dar adeus, você partiu e me ficou o coração vazio no frio da madrugada. E uma China malvada, com a lembrança de uma China, de uma China malvada. Volta, China. João Luiz Correia e o grupo Camperismo. Tchê, nós estávamos falando antes da carreira, é um CD por ano, é DVD, é premiações, mas nos bailes, nas rádios, tem aquela música lá do início da carreira, ou as músicas, que o pessoal lembra e ainda pede, né? Qual é que é uma música marcante na tua carreira? Aos 14 anos aí de carreira, eu gravei em 98 essa música, esse CD, o Camperismo 1, que vende até hoje. Sim. É um disco que acho que nos vendeu aí mais de 200 mil cópias, 300 mil cópias, sei lá. Já está, né? Naquela, vende até hoje. Platina, né? Vende. Ou talvez aquele metal lá do Super-Homem, né? eu acho que nesses todos esses CDs, esse dia eu estava parando pensando e vendo se a gente tivesse, fora os piratas, né, que temos. Né? Mas acho que os trabalhos aí deve ter mais de 1 milhão de cópias, 1,5 milhão, né? Sei lá, quase 2 milhões de discos já em todos os DVDs nossos vendidos, né? Mas deve ter uma música que a bala, que tem. O pessoal exige. É o Bagual Corcoviador aí do primeiro CD, que eu acho que é uma música das que mais toca hoje nos bailes, não pode faltar, né? Fandango em Soledade, Bagual Corcoviador, China Atrevida, Meu Coronamento, todas essas músicas. Mas o Bagual Corcoviador dessa gauchada, inclusive aqui, ó. Tá aí, o programa Campeiro. É teu não pode faltar aí, é meu xará ainda. Tchê, então é o seguinte, obrigado por vocês estarem aqui conosco, participando do Galpão Nativo. Junto com o Cusco. Junto com o Raul Moreira, comigo, com a Maria e com o Raul Moreira. E a gente gostaria de encerrar o programa pedindo com essa música. Né? Olha, eu agradeço a vocês, agradeço também a toda a equipe da TV e... que Deus abençoe esse programa e que possa dar muitas alegrias ao nosso povo gaúcho. Muito obrigada, voltem sempre. E o Galpão Nativo vai ficando por aqui e a gente tem um encontro marcado na próxima semana, às 11h30 da manhã, no domingo, aqui na TVE. Até lá. Tchau. Vamos montar no cavalo corcoviador, num barco. As cadeiras vai mudar o sal. A tropa vinha estendida, pastando no corredor. Eu empurrava a cola, também fazia um pedor. Um bagual corvilha, mas um corcoviador que se assustava na estaca e da sombra. Mais bravo que o temporal, eu vou andar gineteando, mas gineteando mesmo, arrancando os animais. Poderia interpretar um verso pra mim, Limorão Zaceu. Estou com a frente. É bravo a vida de um taura que só trabalha de peão. Isso uma lebre dispara debaixo de um macegão. Meu pingo só deu um coice escondendo a cara nas mãos. Saiu sacudindo 12, gravou um focinho no chão. Tentei levantar o freio, mas era tarde demais. Eu vi uma poeira fina formando nuvens pra trás. Errando, se foi a cerca e cruzou pro lado de lá. Parecia uma tormenta cruzando em Maçambará. Sambará na semana para roupilha com
um cebolão regular, 11 pico. São Paulo, gente. Ah, por onde que tu quer ir? Por mim, por Itaqui também. Sim, Itaqui também. As meias, caracolé. Senti a força do vento me arrancando dos arreios. E aquele bicho parecia ia se rasgar no meio. Deixei manso e dei confiança, montaria de patrão. Pois honro o nome e carrego e orgulho de ser meu. Tentei levantar no freio, mas era tarde demais. Eu vi uma feira fina, formando nuvens pra trás. Errando, cê foi a ser que cruzou pro lado de lá. Parecia uma tormenta cruzando no Paraná. Aí me gusta. Com cerveja. Me gusta muito, ó.